Olá, estamos então aqui agora na rodovia que liga a cidade de Esmeraldas, Minas Gerais, à cidade de Betim. Esmeraldas está às nossas costas aqui, cerca de 2 quilômetros, 2 quilômetros. Nós estamos saindo aqui da entrada do bairro Santa Quitéria ali e vamos destino a Betim. É uma rodovia cujo asfalto foi bem feito, então não há grandes problemas. É uma rodovia de poucas curvas fechadas, não dá para transitar numa velocidade tranquila. Também tem um acostamento pequeno, então requer certa atenção. Tem que tomar cuidado nessa rodovia, são veículos estragados no acostamento, animais na pista. E tem uns 4 pontos que são dentro de bairros. Então tem bastante lombada e, claro, há o risco aí de pedestres. Tem um local aqui mais à frente, quase chegando lá em Betim, que eu considero de muito risco. Considero de muito risco porque o acostamento é muito curtinho, tem muita árvore em cima, então as pessoas caminham praticamente na pista, é perigoso. Bom, aqui região do Tropeiros, também é distrito de Esmeraldas, né? Tem essa pracinha aqui. O bairro cresce nas laterais aí da pista. Aí tá vendo? Um acostamento curtinho demais. As pessoas andam quase que na pista, quer dizer, um desvio que você vai dar de um outro veículo ou de um animal, um buraco, corre se você pegar alguém. Então tenha tranquilidade aí.
mais um distrito, Santo Afonso, também pertence a Esmeraldas. Mais caminhão de areia. Tem um quebra-mola ali em cima. O caminhão está parado praticamente. Não deu para passar. Visão e espaço. Aí um pouco das montanhas de Minas, município de Esmeraldas. Mais um bairro à margem da rodovia, olha aí. Caminhando ali com criança, mas fazer o que? Ela não tem opção. A rodovia não foi pensada com isso. É esse trecho aqui que eu falei, é um trecho que eu considero de alto risco. Porque, se não me engano, tem uma escola aqui nas imediações, grande. Então, da hora de escola, os meninos estão andando aqui na margem da pista, atravessando, é muito perigoso. Muito ruim esse trecho. Bom, esse é o trecho crítico de pedestres, né? Vamos dizer assim, as margens da rodovia. Esse é um trecho que você tem que reduzir a velocidade, porque o risco aqui de atropelamento é grande. E agora nós vamos entrar no risco da via. Pequeno trecho aqui, não é grande. Um trecho bem complexo. Então, há muito cuidado ao passar esse trecho aqui. Olha aí. Olha como os caminhões entram nessas curvinhas aqui. Elas são fechadas, pesadas, sem acostamento. Aqui não tem nenhum. Qualquer desvio aqui é um acidente e grave, porque não tem espaço, é barranco. Ao lado tem poste. Esse trecho aqui é bem melindroso. Olha aí. Não sei se vocês vão perceber no vídeo aí, mas o caminhão da frente deu uma guinada, porque tinha um moço na pista ali, caminhando lá da pista. Aqui nem espaço para o pedestre andar tem. Muito ruim esse trecho aqui. É pior do que uma rua urbana. Na rua urbana, pelo menos, tenta-se criar um passeio de pedestre, que não tem.
Aqui do lado o Centro de Recuperação, a Arca de Noé, Associação Batista Arca de Noé. Nós estamos chegando aqui, então, ao final dessa via até esse ponto. Eu creio que sistematicamente, né, DR, ela continua até Betim, mas em termos práticos, ela termina aqui. Ela já emenda com a outra via que faz sentido sentido 262. Já vou explicar. Bom, aqui é a região de Vianópolis. Vianópolis. Pegar a direita aqui. Estou indo para Juatuba, BR-262. E pegar à esquerda, estarei indo sentido Betim. Ok? Esse é o nosso ponto de parada por enquanto. Então, quem vem de Betim para Esmeraldas tem que lembrar de, em Vianópolis, entrar à direita antes desse supermercado Neném. Pode entrar na anterior lá. Senão não sai Esmeraldas, senão vai sair lá em Juatuba. Vou seguir reto aqui nessa nova rodovia. Um abraço, até mais. Se você tem vídeos aí que quer mostrar a sua cidade, trechos de rodovia, trechos de estrada, manda para nós. Vai estar contribuindo comigo para estar divulgando o canal, mostrando a sua cidade e contribuindo com as nossas ações sociais. Um abraço, até mais.